Get a bag and I'm out, Shorty on my lap now, playing with the game now. Yo, blast off, Astro. Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Got my bag, shorty with me, I stepped up. GTA for the ops, ain't no less stuff. Yo, shout out Astro, let's do this. Now I'm serving a Tesla. Got my bad shawty with me, I stepped up. GTA for the ops, ain't no less stuff. Shawty born to be my angel, yeah, I'm blessed up. Cooking right up in the stool, got a cheddar fan. Yeah, I'm watching out for ops, yeah, they not my fans. People treat me like I'm Sony, cause I got some bands. Was a loner that was hustling, now I'm feeling stands. I been sticking to my paper like I am a staple. I ain't going by the safer, I ain't really. Voltei aqui, né, rapaziada? Craftei meus itens, mano. Tirar a score aqui, que tá. Que eu não gosto de jogar com score, mano. E tá apontando pra dois caras, só que eu não sei onde esses caras estão, véi. Eu acho que eles estão por aqui, só que a bússola tá meio louca. Tá apontando pra um e pra outro ao mesmo tempo. Deve. Aqui, achei. Achei o meliante aqui. Tomei um combinho aqui dele, mas consegui puxar ele no glide. Ele é Fisherman, eu acho, né? Slapei ele aqui. Só mata ele aqui agora, ele tem bloco. Ele tem mais bloco. Aí matei, rapaziada, GF, mano. Pegar o secret aqui dele. Beleza, reparar a espada, guardar o machado aqui. E já bora pra outro, né? Tá aqui na frente Destiny. Destiny X, alguma coisa assim. Vou puxar ele aqui pro Glad também. Só esperar aqui um momento, certo? Ou eu vou derrubar ele nessa ravina aqui mesmo. Não, vou puxar ele mesmo. Puxei aqui, rapaziada, GG. Acho que ele tá sem... Ah, não, tá não. Specialist Ninja. Ele tá meio lagado, velho. Se eu matar ele lagado aí foi mal, mano. Aí você tá bem lagado mesmo. Matei, foi mal, mano, te matar lagado aí. Tinha uma maçã aqui, velho. Vou levar esses crafts aqui. Essas madeiras eu vou dropar. Esse spot também. Beleza, bora pro próximo. Renek Underline HG. Tenta matar ele aí. Como vocês estão vendo aí, né, rapaziada? Texturinha bem diferenciada aí. Vou estar deixando ela na desk aí pra vocês. Curti bastante essa textura. O Katsu gravou com ela, né? Então, tá gravando aqui com ela também, que é bem daorinha. A espada dela é bem pequena. E é isso, né, mano? Quando eu tiver no próximo cara, eu volto, rapaziada. Cheguei aqui no próximo, rapaziada. Ele tá aqui já. Puxar ele pro Glad. Puxei. Esse cara tá com espada de Iron Sharp, velho. Ele é espécie de Glad. Tentar matar ele, mas eu acho que não vou conseguir. Mas se eu matar ele, a partida tá ganha também. Concentrar aqui um pouco, rapaziada. Desculpa se eu não comentar aqui agora, nesse momento. Matei, GG, velho. Consegui levar o cara aí, mesmo ele fazendo um espada mal, OP, ele morreu. Aqui. Vou puxar ele no Glad, velho. Calma aí. Ele caiu lá embaixo. Vou tentar cair aqui. Cair aqui, beleza. Tem mais uma espada de Iron aqui, velho. Peguei. Matar esse aqui. Vai dropar, dropou. Se eu focar, dropa mesmo. Esse cara aqui quer time. Então eu vou focar esse aqui. Ele vai correr, velho. Então eu vou matar o outro mesmo.
Cadê os secretos do marrom? Achei. Nice. Esse cara aqui que é time. Não vou fazer time não, velho. Foi mal. Matei. Desculpa aí, velho. Aí, desceu outro aqui. Puxei ele aqui pro Glad. Correndo. Calma aí, dá uma organizada aqui no meu Invi. Vou matar ele aqui rapidão. Vamos ver se ele vai tankar. Provavelmente não. Se eu puxar ele no Gladio, ele vai correr, então não tenho porquê de eu puxar. Matei, Jeff, mano. Jogou bem aí. E beleza. Agora pra eu subir nessa ravina aqui vai ser meio chato, né, rapaziada? Mas de boa. E quando eu tiver no próximo cara eu volto. Botei aqui, né, rapaziada? Cheguei no próximo, velho. Vai querer correr do Glad, mano. E ele tá mó OP. Então, enquanto isso, eu dou uma organizada aqui no meu inventário. Aí ele pulou aqui em mim. Calma aí. Beleza, eu vou sair por cima. Matei, dropou. LOL. Dei dois hits no cara, o cara morreu, velho. E ele tava com mais uma Iron Sharp aí pra nós. Valeu, mano. Sharp não é comeback ainda. Vou dropar isso aqui. Vou fazer assim, vou dropar. Vou dar spec de pote. Fazer slab com isso aqui. Chegou, tá aqui, velho. Enquanto eu tava craftando. Quase que eu morri. Vou puxar ele aqui também. Aí ele vai correr. De boa. Então, enquanto isso, eu dou uma organizada aqui no meu inv. Vou ficar preparado pra puxar no Glad novamente. Eita. Eita. Tá cheatado. Tá cheatado esse cara. Tentar matar ele aí. Mesmo ele tendo cheatado, eu acho que dá pra nós me levar ele. Acho que ele não tá de autosup. Matei. Dropou cheatado, LOL. Aí é complicado, amigão. O cara morreu cheatado aí, rapaziada. Mas de boa aí, mano. Cê é doido. Uma olhada aqui nas arredondezas se tem um cara. Tem um cara ali em cima. Seguinte. Já que ele não tá me vendo, vou puxar ele. Só se calma aí. Ele tá lagado, vou matar ele. Mouse te matar lagado aí, mano. Você faria o mesmo. E tem mais quantos caras? Tem Twist, mais um. Twist é meu amigo. Vou dar uma misada aqui pra ele. Isso aí. Pegar o fish aqui agora, né, rapaziada? Pra ir PVP com os caras aqui. Bota. Eu sempre não pego muito item no fist. Eita, tem bastante item. O fist daqui é bem OP, né, rapaziada? Espada, isso que precisava. GG. Vou cantar aqui. Sharp, GG. Vou pegar isso aqui. Pegar uma picareta também. Fire Resistance. Beleza, mano. Vou fazer castelinho, velho, pra dar UB nesse cara. Pegar um pouco de pedra aqui. Peguei os itens bons no fish, rapaziada. Isso foi bom pra mim. Mas armadura reserva também. Nice. E vou pegar umas pedras aqui, só pra fazer uns castelinhos, né, velho. E é isso. 25 pedras, tá bom. PVP com ele final, né, rapaziada. Ele falou que não quer ir no Glad, mas de boa. Qualquer coisa eu puxo ele. Tá jogando aqui nesse buraco. Tenta levar ele pra um buraco.
Se o cara não joga tão bem, rapaziada, acho que eu vou conseguir matar ele de boa. A calça dele quebrou já, não entendi muito o que ele fez. Acho que era a calça de Iron que ele tinha. Tem 9 castelinhos apenas. Derrubar ele aqui nessa ravina. Derrubei, matei? Não matei. Vou fazer a MLG cair aqui. Obi, GG, mano. Foi mal aí. Só matar ele aqui agora, rapaziada. Matei, GG. Jeff, mano, foi mal te dar Obi, mas é o HG. E é isso, mano. GG. Sobrou o Twist agora, né, rapaziada? Vai ser um kit aqui, mano, pra ir PVP final aí, né, velho? E é isso, espero que vocês tenham curtido a gameplay aqui, né, velho? Foi 10 kills, com o Twitch aí vai ser 11. Gameplay ficou bem da hora aí, matei hack, matei cara com espada de Iron Sharp. Espero que vocês curtem aí. E é isso, né, mano? E passa no canal do Twitch aí, que ele é youtuber também. Pegou o tag recentemente aqui no Flame. E é isso, né, mano? Vou pedir um kit setado aqui pros caras. E quando eu tiver no PVP final, eu volto aí pra vocês. E é isso, né, rapaziada? Os caras setam um kit aqui, vou PVP final com o Twitch. GL aí, mano. O Twitch joga bem, vai dar um pouco de trabalho aí pra matar ele. Tonight.
E essa foi a gameplay, né, rapaziada? 11 kills de Gladiator Snail, de Manicom Skills aí pra vocês, rapaziada. A gameplay ficou bem da hora aí, mano. Jeff aí pro Twitch. Gameplay ficou bem da hora mesmo. Deixa o like, se inscreve aí no canal. Valeu, falou e é nóis.